Tudo bem com vocês? Vou estar fazendo um molho para o nhoque. Fazer nhoque. Vou fazer o nhoque, vou fazer um mousse de goiaba, goiabada. Aquela goiaba que a gente compra no mercado. Aí eu fiz o que com a goiabada? Eu peguei ela. Eu peguei ela e derreti. Aqui, ó. Tá vendo? Tem lugar que vende já assim derretido um cremezinho, né? Mas eu comprei aquelas vasilhinhas. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu comprei essa vasilhinha aqui. Aí eu derreti. Dessa aqui, ó. Aí eu comprei dessa daqui, peguei e derreti. Cortei em cubos. Foi baratinho, R$2,60. Cortei em cubos e botei pra derreter no fogo bem baixo. Eu vou fazer minha carne. Aí eu vou fazer o nhoque. Vou fazer só esse molho vermelho, porque eu tô sem forno, né? Mas se você tiver forno e quiser fazer um molho branco, misturar, botar um queijo, botar no forno, né, pra gratinar, fica maravilhoso. Se não, faz assim mesmo, um molho vermelho e bota individual, né, bota no prato mesmo. Se for botar seu nhoque, você coloca. Ou então você mistura, né? Porque aqui tem muita carne moída, é só pra mim e meu marido. Aí não vou fazer todo aqui não. Não vai ficar muito. Eu vou reservar um pouquinho. Aí vou deixar fritar aqui a carne. Vou botar os temperos. Vou deixar fritar bastante. Vou estar botando um sazon de arroz. Vou botar os temperos ali, ó. Colorau, cominho, né? Limão pepe. Eu não tenho extrato, tem uns tomates maduros ali. Eu vou ralar ele no ralador. Tirar só a polpa. Deixar fritar, depois que fritar eu vou colocar o sazon, limão pepe, cominho, a páprica defumada e cominho. E tomate, cebola. E aqui é a goiabada, tá vendo? Derretido. Só assim essa sobremesa. Depois eu vou botar ali só na vasilha, vou colocar o creme de leite e vou misturar e botar pra gelar. E aqui tá fritando, tá vendo? Então, gente, ó, já tá fritinho, soltinho. Eu vou estar colocando esses temperos. Tempero a gosto. Se você quiser botar pimentão, quiser botar salsinha, não gostar de coentro, tempero é a gosto. Eu vou botar dois sazon porque tem muita carne moída. Aí vou colocar um pouquinho de colorau, um pouco de páprica defumada, cominho, aqui é limão pepe. Thank you.
Quer dar uma fritadinha, né? Nesse. No cominho, nas coisas, né? No corante. Vou te dar uma. Dá uma fritadinha. É, agora eu vou colocar aqui. Aqui é o tomate. Eu cortei e ralei o tomate. Tá bem maduro, maduro. Ela não saía, né? Misericórdia. Baixar o fogo. Olha, aqui tem coentro, cebola e aqui é alho. Deixa eu botar esses temperos. Tempero é a gosto, viu, gente? Vocês botam o que vocês gostam. Deixa eu dar uma refogada. Baixa o fogo, tampa e deixa eu cozinhar. Tá bom de sal. Tá bom de sal. Agora eu vou baixar o fogo, tampar. E deixar cozinhar. Deixa eu filmar aqui. Olha como tá lindo. Abaixa o fogo e deixa cozinhar. Olha, gente, aqui é o nhoque da última compra que eu fiz, aí eu comprei. Eu mostrei aqui, vou deixar aqui no card pra vocês verem. Aqui é nhoque de batata. Massa leve, tá vendo? Vou estar fazendo esse nhoque. É água que tá fervendo. Vou colocar sal. Salgar bastante, não é comprar macarrão, né? Como se for igual água do mar. Tem que salgar a água pra fazer macarrão, nhoque, pra poder pegar o gosto. E aqui tá o molho. Vou estar colocando no meu nhoque. Que é a carne moída que eu fiz. Milanesa, né? Bolonhesa, sei lá. Não é assim, mas você bota, aí quando ele molhar, é que ele tá cozido. Aí vou colocando, quando ele molhar, vou colocando ele logo lá no molho. Tá pegando por gosto.
Aí quando ele estiver bom, quando ele boiar, a gente vai pegando e jogando aqui no molho. Vou até botar um queijo. Vou colocar o que tem, esse queijo aqui, vou estar colocando ele mesmo. Aí já já, enquanto isso vou fazer a sobremesa. A sobremesa é a gosto, viu, gente? Se você quiser botar mais creme de leite mesmo, ficar menos doce, você coloca. Eu vou envolvendo. Já colocando aqui o doce. Isso aqui é a gosto. Olha como já está aqui. Tá vendo? Boiou. Aí você já pega. Já coloca no seu molho. Isso aqui é rapidinho. Isso aqui é de batata, né? Já cozou tudo. Vai deixar apurar um pouquinho só pra pegar um gosto da carne. Depois tá jogando queijo por cima. Botando pro moço. Se você quiser, pode bater no liquidificador, sabe? Não precisa nem levar pra meter no fogo. Bota os pedacinhos no liquidificador. E aí você pega e vai batendo. Eu fiz derreter hoje, mas eu faço isso com o liquidificador. Eu bato. Acho que eu tava afim de derreter. Vou deixar uns pedacinhos. Bom, gente, muito obrigada por ter assistido o meu vídeo. Aí foi uma sobremesa. Se vocês quiserem, pode bater no liquidificador, que é mais prático. Eu derreti, mas eu faço mais no liquidificador. E é bom, o liquidificador que é mais prático. E aí, caiu uma chuvinha tão boa aqui no meu domingo, foi de chuva aqui no meu estado. E aí, onde vocês moram? Choveu? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, viu? Um beijo. E até o próximo vídeo.